é isso aí, pessoal. Agora, nesse momento, estou saindo aqui da cidade dos Pedros, pela rua, assim, né? Daqui a pouco vocês já passaram comigo por aqui, ó. Agora começou a primavera. E agora começou também o sol, né? Quando começa o sol, já muda completamente a paisagem, né? Thank you.
finalizando aqui. Para vocês, um ótimo forte abraço e até o próximo vídeo, beleza? Valeu!